Tá começando mais um episódio da Coragem na Cozinha. Essa playlist onde a gente mostra pra você aquele rango maneiro feito no acampamento. E hoje a gente tá na beira do rio Jaci Paraná, que fica em Jaci Paraná, que é um distrito de Porto Velho, em Rondônia. Pegando um calorzão danado, por isso que a gente tá nessa vibe aqui, ó. Rio, porque a gente acabou de nadar no rio, inclusive. E vamos fazer um almoço. Um almojanto, né? Porque já são aí 5 da tarde. Que geralmente é o que a gente faz, que é esse almoço barra janta. A gente ainda não comeu uma comidona dessas. E é o que a gente vai fazer depois que a gente terminar de preparar. Então, vamos à receita. E no rango de hoje teremos arroz com cenoura, beterraba e um refogado com ervilha, proteína de soja. Para temperar, vamos usar alho e cebola. E ainda, para finalizar, uma saladinha de repolho. A gente vai começar descascando os legumes, tanto a cenoura quanto a beterraba. R$1 a beterraba, cara. Muito barato. E lavando as folhas também. Tô separando aqui, ó, as folhas do repolho. Que eu vou lavar na torneira ao lado aqui do quiosque onde a gente tá. Que a gente já pediu, na verdade, água pra ela. A gente gosta muito de usar repolho porque é uma folha que é super resistente ao tempo e às intempéries, então a gente consegue levar na bagagem por muito tempo. E pensa, só a folha de fora que vai sujar, conforme você vai tirando as folhas dela, né, agora que a gente vai usar, tipo assim, tá muito limpinho. Então eu acho uma folha excelente pra quem tá viajando. Aí agora eu vou picar a beterraba, a cenoura e o repolho e a cebola e o alho e aí a gente começa a cozinhar. Super simples, super fácil. De boa, dá pra fazer em qualquer lugar, não dá? Fala aí. E enquanto aí eles vai picando ali as coisas, eu já vou montando o nosso fogareiro. Que inclusive tem novidade aqui, galera. Estamos de fogareiro novo. Vamos ver qual é que é, vamos ver qual é que é. E agora com o fogareiro já montado, que é um fogareiro multicombustível, olha só que legal. Agora eu vou torrar a proteína de soja para já dar início aqui ao processo de feitio do nosso rango. Nossa, bem, é muito potente. Torrou instantaneamente a proteína. É a primeira vez que a gente está cozinhando com esse fogareiro e a gente não está acostumado com ele, né? Ele é muito forte, então, tipo, instantaneamente quando eu botei a soja, ela meio que torrou. Se era defumado que eu queria, defumado estou tendo. Vou botar aquele dentinho de alho no arroz para ficar bem gostosinho. Já tô terminando de cortar tudinho que a gente tem para cortar. E aí a gente vai fazer uma refoga. Sabe como você faz na sua casa? Então a gente vai fazer no acampamento. E como o fogo ali é potente, entendeu? A gente desligou e agora vai ligar de novo. Você pode começar já, Jasper. Agora vai... Acho que agora tá no tempo. Então tá bom, vou ligar, hein? Liga, liga. Então tá bom. Então tá. É que o danado. Vem, vem, vem. Tá no mais baixo? Tá no mais baixo possível. Pode fazer já? Pode. Nossa, você botou óleo aqui? Botei. Que loucura. Vamos colocar os legumes aqui na refoga. Eu tô tentando controlar o mínimo dele. Que é bem sutil a válvulinha. Tá. Agora no começo acho que a gente deixa o fogo bem baixinho, depois. Bate aí, depois bate deixa aí. Bem baixinho. Vai sem medida assim mesmo na loucura? Vai, sem medida assim mesmo na loucura. Sem limite no pedal. Sem limites. Tá bom, mãe, tá bom, mãe, tá bom, mãe, tá bom, mãe. Só nós dois. Não, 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 é só nós dois, vem. Comida pra caramba. Esse rango vai ser uma doideira, você já viu, né? Ah, agora acho que dá até pra aumentar. Pagou? Talvez. É porque eu tô tentando encontrar o limite do mais baixo, entendeu? E aparentemente eu ainda não encontrei. É o negócio que esse fogareiro é só ligar ele quando já tiver tudo no... Nossa, no ponto de botar no fogo. Porque botou no fogo, tá queimando. Muito forte o fogo desse fogareiro. Eu acho até que a comida vai ficar pronta mais rápido por conta dele. É.
Porque geralmente a gente levava bem uma meia hora de cozimento, né? Aqui, se a gente subir o fogo ainda, nossa, vai levar 10 minutos. A gente tá contando pra te dizer até quanto tempo que vai levar, considerando que a gente tá filmando. E agora já botar um temperinho, um salzinho aqui, tá deixar bom, né? Cozinhar. Agora a gente botou essa proteçãozinha aqui pra otimizar, né? Pra não perder calor pros lados. Que é uma proteção que vem com o fogareiro. Esse é um fogareiro da MSR, o Whisper Light International. Se você quer saber mais sobre ele, comenta aí que você quer um review, que depois de muitas horas de uso, a gente faz um review já com propriedade do que a gente vai estar achando sobre ele. Porque pelo que você pode perceber, a gente está querendo otimizar o negócio. A gente quer que ele fique ótimo, tanto a nossa comida quanto o processo de fazê-la. Olha aí. Vou aumentar o fogo, hein? O negócio vai ferver, hein? Vamos tampar? Eita! Legal que o fogo desse fogareiro aqui ele é bem estável, assim, fica tipo na panela. Porque o fogo da espiriteira que a gente usava com etanol era tipo... Uma doideira. Nossa, esse aqui, sério, eu botei no fogareiro e a soja virou carvão instantaneamente. O farelo, né, que vem junto com o grãozinho. Tem uma páprica defumada aí? A soja defumada? Enquanto a comida está sendo feita ali no fogão, eu vou colocar um pouquinho de sal aqui no repolho que eu piquei para ir desidratando e para deixar ele mais macio, assim, mais gostosinho de comer, sabe? Nem sempre tem essa abundância de água onde a gente pode ficar lavando a mão toda hora e tal. Então, nesses casos que não tem água, eu não vou sujar minha mão assim, né? Enfiar a mão na comida e tal. Mas como tá tendo, eu vou aproveitar. Vai mais água, né? E se o fogo comer muito alto, tá evaporando muito rápido a água. É, de repente deixa um pouco mais baixo. Mas tá no mais baixo possível. É? Mais alto que eu digo é porque o fogareiro é forte. E também tem que essa panela é bem fininha, né? Tá pronto? Tá cozido. Gente, não tá nem 5 minutos esse negócio aqui. Vai, deve estar 5 minutos. Vou experimentar o legume, peraí. Não, mas tá super... Tá, tipo assim. Al dente? Ou cozido? É porque ainda tem água, né? Mas tá com cheiro de queimado, né? Pois é, mas será que não escorreu alguma água que pode estar com resíduo? Na dúvida, pega a colher de pau e mexe tudo. Que daí o que tiver queimado vai pra cima, o que tá cru vai pra baixo. Tá cozido bem. Tá pronto? Então pronto já, ué. Já tira e já bota o rótulo. Tô chocada. Muito rápido. Tipo, fogão industrial e acampamento. Essa aqui é nova, hein? Esse conceito, né? Porque esse fogareiro aqui é bem comum entre os aventureiros e as pessoas que curtem aventura no modo geral. Fora do Brasil, né? Dentro do Brasil não, porque isso aqui você não encontra fácil no Brasil, se encontra muito caro. Mas enfim, a gente vai ainda vai falar desse fogareiro aqui. A segunda parte da nossa comida, então, vai ser a soja com a ervilha. E a gente decidiu colocar o repolho também nessa refoga. Vai ficar bem gostoso. Vou pegar uns temperos ali pra nós. Páprica e chimichurri. Bota. Já pode botar água aí, porque o bagulho tá louco. Viu? Nossa, vai ficar pronto instantaneamente o negócio. Vai mesmo. Porque pensa, a ervilha já é cozida, porque é enlatada. O repolho não precisa ser super cozido, é uma folha. A soja também é muito tranquila de cozinhar. Então assim, a gente vai fazer um almoço em meia hora no acampamento. Legal, né? Ótimo isso, porque às vezes a gente tipo pedalou o dia inteiro, tá mó cansado e quer fazer um rango rápido assim, porque a gente só quer saber dormir. Então, bacana. E o elemento X? O elemento shoyu. Adicionando a ervilha. E mais um pouquinho de água, porque senão vai queimar também, né? Também. É, porque até agora, de tudo que a gente fez, a gente queimou. Tá com um leve sabor de amargo no fundo, mas nada que a gente nunca tenha experimentado. Tá mesmo? Tá um pouquinho amarguinho, bem. De leve. Mas acho que a ervilha entra aqui pra dar uma suavizada.
Não, bem, acho que é melhor botar um pouquinho mais, porque o fogo aqui tá quente. Ah, tá forte, tá potente. É isso, né? Uma hora a gente ia ter que aprender a usar esse negócio. Já aprendemos que o negócio é porreta. Tem que estar tudo picado antes de ligar. Ligou, botou água já, senão vai queimar. E está pronto nosso almojanta. Vou desligar aqui o nosso porreta fogareiro. Tem um tempo recorde, hein, man? A gente fez esse rango todinho, filmando, que isso faz a gente demorar um pouco mais, em 45 minutos. Tiveram dois legumes, uma leguminosa, duas leguminosas, na verdade, o arroz, uma folha. Tá um rango completinho, né? Tipo, bom demais. Se o rango tiver gostoso, vai ser sucesso total. Não tiver com gosto de carvão. Aí a gente vai fingir que a gente usou. Ai, ai. Vamos comer, então? Vamos comer. Então vamos. Parece que tá gostoso. Aproveita, Benzão. Aproveita, Benzão, que eu vou mexer o bucho, porque amanhã é dia de pedal, então a gente tem que se alimentar bem. A gente fez uma paneladona de comida aqui pra garantir que amanhã vamos socar a bota. Será que ficou bom? Prova aí, prova aí, prova aí, prova aí, prova aí. Ficou bom? Tá ótimo. Coragem na cozinha, diga aí. Tem que ter coragem mesmo. Quase botar fogo nas coisas, queimar comida, correndo o risco de ficar horrível. É isso aí, estamos aprendendo, né? Desenvolvendo aí a arte da culinária de acampamento. Tá servido? Tá.